beleza? Aqui é o Felipe com o episódio 23, Nosso Mundo. No último episódio, jogamos mais um portal com o Nether. Se você não viu, foi lá, cara. Mas, bom, eu iniciei aqui também o cunho, cara, de acesso. Vocês podem ver o quanto de Netherrack que eu tenho. Fiquei pra acabar nesse vídeo, cara, galera. Para o próximo episódio, a gente passa para os próximos processos. Sempre que agora eu gostei uma saga aqui, que é sempre careta, uma saga até que eu tenho. Eu vou quebrar esses 6 blocos aqui, tá? Escorregou aqui, galera. Eu não lembro de ter feito ele, mas eu fiquei sabendo. Mas acho que lembro sim. E será o seguinte, galera: se esse vídeo tiver um feedback excelente, galera, vou pensar no mapa pra download, tá? No próximo episódio. Aliás, pra cá longe eu vou pensar, mas aí o próximo episódio tem que ser feito. Eu faço uma live stream, o que acham? Aí depois que a live stream, aí eu penso o mapa pra cá longe, o que acham? Comentem aí, tá? Pegar picareta. Acho que eu vou ver se não tem ali uns baús que ali de cima, galera. É capaz que eu tenha. Nesse episódio eu só vou ficar trabalhando aqui pelo Nether mesmo. Mas eu acho que uma aqui eu acho que não é infinita, eu acho que vou ter que ir lá no Overworld mesmo pegar. É, eu vou ter que ir lá no mundo normal pegar. Será que eu vou pegar, galera? Eu vou pegar umas materítias. Eu saquei o processo futuros pra fazer aqui pela fila, cara, galera. Pelo nosso mapa. Sei que ali onde fica aí o que fazer, tá? Mas eu quero a opinião de vocês. Porque eu só pensei que era uma sala de fornalha, galera. Mas enfim. Eu vou levar, no caso, os 9 ferros, só pra garantir. Deixei porque eu uso esses grafeiros. Deixa eu ver se consigo algum negócio. Mas não precisa. Lembrando, um feedback excelente nesse vídeo, mapa pra download, tá? E live stream.
brigando que não tem gás por aqui, tá se trabalhando tranquilamente. Só que eu acho que porque que folgar vai ficar comigo. Isso é ruim pra mim. Perguntam, galera, se não vai destruir, se a gente vai continuar por aqui no Nether, mesmo que aqui nos cunhas, sim, tá? Eu qualquer que a Faria iniciar uma série nova aqui no canal, tá? Mas aí eu prefiro não catecar sobre isso, tá? Ver se cresceu melancia lá, galera. Cresceu. Vou levar essas caquinhas. Mas tem que entender foi mais olhar as nossas ofegas, galera. Mas eu não vou ver isso agora, tá? Tivemos episódios aí de aventuras no mundo, tá? Quem não viu é importante ver, tá? Eu tenho que buscar comida de novo. Eu acho que eu vou ser galera, eu vou abrir mão com aquelas ovelhas. Bom, galera, abrir mão com aquelas ovelhas, porque não ia ter necessidade de deixá-las lá. Uma coisa que é legal em fazer, galera, com os piglins. Você dá ouro pra eles, eles dão alguma coisa em troca. Mas pra quem tá ali nunca entra, o que dá pra ser com o ouro aqui? Perfeito, foi com a flecha aqui mesmo e arrançou briga. A gente foi uma caixa de atualizações agora aqui, né? Porque antes eles piglins eram subir pigman, galera. Nas versões antigas do Minecraft.
Não vai. Droga, esquece por aqui. Bom, galera, os meus blocos acabaram. Por que vocês fiquem indo mais por aqui? Só que por que pegar mais a casa? Ali sim, aqui lá. Aí aqui chega no portal, galera. Aí aqui eu peguei com alguns trocetes que dá pra ser com é só que cai escurecendo. Mas aí eu vi mais coisa que tava só pelo neve, galera. Tipo isso. Que eu fui morto com um piglin. Mas aí eu só vou levar comigo. Eu sempre que for arrancar, recomendo andar sempre com uma barra de ovo para se salvar. Aqui eu vou colocar que é uma continuação, cara. Aí pra cá temos todo o portal. Foi se meter comigo, viu um que deu. O Guess me deu um susto.
acabou a minha picareta, galera. Mas bom, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. O punho vocês podem terminar com o que nós explicar, se vocês tiverem um bom feedback nesse vídeo, tá? Então eu vou terminando por aqui. Até o próximo vídeo.